você. É com você que eu tô falando. Alô? Vou me ouvir agora? Ah, quem fala o Morris falando, é? Ah, tomar banho. Tá com defeito aqui. Tá bem que eu abri essa. Deixa eu ver. Ah, aqui tá zero. É, Brasil, não desce. Minha voz vai ficar baixa mesmo assim. Não sei o que aconteceu aqui, não. Parou de funcionar. Como é o nome desse software que faz overlay? É esse aí que o Maurício falou: MSI Afterburner. Só que aí você tem que manjar de configurar lá. Agora tá bom. É porque eu tô falando em cima, né, do microfone. Tô com a boca no microfone. Não tem sound pad, ferrou tudo. Agora eu não sei o que eu faço. O que eu faço? Putz, deu merda total aqui. Não acredito. Não acredito nisso. Ó, no programa ele tá normal aqui. A voz tá diferente porque tá sem efeito nenhum minha voz. É baixo esse microfone. Não acredito. Acredito mesmo. Alô, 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 alô. Saiu a voz agora? Eu acho que saiu. Saiu? Tem cara falando que não, e agora? Saiu sim ou não? Tá, agora deixa eu descobrir como é que eu faço pra jogar o jogo com o chat por cima. Eu quero ler o chat na minha tela aqui, jogo mal. Cadê? Pera aí. Deixa eu ver. Ih, fica aqui. Mano, mas que jogo chato, cara. Tira isso aqui. Não fica, não fica. Puts, como eu joguei isso da outra vez? Sem ler na tela.
É isso aí, Brasil. Eu tô testando aqui. Acho que deu ruim pra caramba eu desmontar esse PC pra limpar. Vai ter deixado sujo. Tá, vamos jogar, vai. Vamos meter o bala aqui, algumas coisas. Passar. Não. Deixa eu achar alguém correto pra passar a faca, vai. Onde está esse. Esse psico-cibernético aí? Deixa eu chamar um carro, vai. F. Dá pra usar o chat enquanto joga em tela cheia? Nos jogos que eu geralmente jogo, sim. Esse aqui não está dando. Por quê? Não sei. Por que que não rastreou o objetivo? Rastreia outro aí, vai. Ah, é um lá atrás, lá. Nesse aqui eu não estou conseguindo deixar o chat por cima do jogo. É um bom sinal que já é um jogo que eu não jogo em live mais. É só porque eu quero testar mesmo. Muito boa noite, Vral. Nunca. Não, mas tem que ter um. É um programa específico pra isso, Albatros. Não é aquele normal, não. Se ligou, tá. É, mas aí tem que ver se não vai pegar fogo, né? Vamos ver. Se tudo 60 graus, tá liso. Eita, pô. Alô, Legios. Vral disse precisar me avisa. É, eu acho que tá tudo certo aqui, Vral. Putz. Sai da frente. Eu estou jogando. Dirigindo com uma mão e lendo o celular com a outra. Qual minha placa-mãe? É a AB350DS3HV2. Tem tudo 2 GB é brabo? Sai comprando. Uma mão no volante e outra no chat. Putz, esses caras. Nem de noite esses caras se controla, né, meu? Tá louco, viu? Ó, o Lima já está indo lá. Vai lá, Lima. Até amanhã. Eu vou embora daqui a pouco. Já não vou jogar muito tempo, não. Vou só atrás daquele cara ali pra testar uma briga e já era. Essa traseira do carro me lembra muito de um ônibus de 1932. Que é isso? A imagem tá boa? Deixa eu ver. Pô, nossa. Tá bonito. Ai, cara. É, não é aqui, não, não. Aqui é live de cyberpunkólogo agora. Ruivólogo, eu apanho. Que é isso? Ai, caramba. Aí, ó. Pra não ficarem falando muito, ó. Meu boneco no jogo não é ruivo. Cadê? Cadê? Inventário. Aí. Pega o naipe. Mas não é ruiva, tá? Então ninguém pode falar nada. Não tem como mudar o cabelo? Tem. Vamos lá, vamos testar. Deixa eu já sacar a minha. Não, isso aqui não. Espadinha. Onde que eu tenho. Faz tempo que eu não jogo, nem lembro como é que faz isso. Analisa. Tem algo aqui. Mas a cor do jogo é vermelho. Pronto, lá vem as ideias, né?
sangue de alguém aqui. Morto, morto, morto. Será que tá para trás? Será que tá escondido aqui? Tem mais alguém aqui. Eita, pô. Já tá aqui. Lascou. Pera, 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 pera. Vou superaquecer. Vai. Dá uma pelada, vem. Lá vem ele. Vai, minha filha. Oxi. Já era. Se entrega, maluco. Oxi. Matheus Rocha já vai indo. Falou ao Enantes aí. Eu vou encerrar a live já só pra testar mesmo. Eu já fiz uma guerra aqui. Vasculhar para coletar informações. Informações. Ah, tem um negócio aqui. Não. É, não explodiu nada. O microfone voltou a funcionar, então tá bom. O que mais que eu precisava daqui? Acho que é pra lá, ó. Aqui, ó. Nossa, mãe. Eita, pô. Virou Resident Evil, hein? Putz, leia o caco. Pior que agora eu guardei ele no negócio. Quem sabe... Ah, aqui. Não, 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 não. Não, não, não. Não. Não, não. Pera aí. Você virar... Não, que virar a noite, nada. Pelo amor de Deus. Ó, o Ivan perguntou se alguém tem PC baixa renda. O Albatroz já foi dormir. Vai lá, o Albatroz. Eu já vou desligar isso aqui também. Faço 7 horas de live. Não, que nada. Tá maluco? Não sou louco, não, pô. Ah, Belly Zap perguntou se eu já vi. Vi, Belly Zap. Vi e assisti tudo. Achei legal, achei legal. Nem parece que é do Netflix, né? Onde eu leio essa parada aqui? Não é aqui, não. Ah, aqui, cacos. Aí tem um monte pra ler. Vou ler tudo. É 2077, só abrir e você já lê. Não precisa ler texto, não. Pronto, acho que já foi. Não foi? Qual desses que é? Live até 7h30 pra fazer... Ah, eu vou fazer lá a raid pra mim mesmo. Deus me livre. Ah, aqui, ó. Ai, caramba, viu? Droga. Deixa eu ver. Artigos, não. Aqui. Agora sim, pronto. Agora é só vir aqui no telefone... Eu tenho que ligar pra ela? Muito obrigado aí, Ivan Tocou e Larie por 15 bits. Pelo amor de Deus, deixa eu só terminar essa missão aqui e eu vou me embora. Cadê? Eu tenho que ligar pra mulher. Dela aqui. Regina, não sei das quantas. Tab. Seria esse? Não é. Ah, foi. Pronto. Concluí.
É, acho que tá bom, né? Não, engasgou em algum momento? Engasgou alguma coisa, deu alguma coisa? Não, né? Temperatura tá boa, 60 graus, placa de vídeo, 60 do processador. A 60 FPS, sobe, às vezes desce, mas. Rodou liso? Ah, então tá bom. Então eu montei meu PC certo, então. Não errei, não. Deixa completar 20 minutos e eu vou me embora. Só dar uma corrida aqui. Pra depois ver como é que fica na live o vídeo. Eita, pô! Mas sem o chat na tela fica muito ruim de jogar. Agora que eu já sei, eu não vou jogar Cyberpunk em live. Não dá pra ler nada. Sobe essa rampa 3200, tá louco? É 2400 e se não me engano... Uma é... Uma delas é 2133, um negócio assim. Explode alguma coisa, mas não tem um... Eu não lembro nem... Onde eu... Ah, aqui. Deixa eu ver se eu tenho granada. Não, acho que eu não tenho. Não, não tenho não. Ah, tá bom. Ah, deu pra testar já. Pode ver como é que fica, tá bom. Bom, então é isso aí, Brasil. Ué, não tem chat na tela também, não? Nossa, tá tudo desregulado. Meu Deus. Eu só desmontei o PC, não era pro OBS ficar zoado. Ah, não tem chat na tela. Ou foi eu que não coloquei, deixa eu ver. Cadê? Alguém mandou alguma coisa aí pra ver se aparece. Ah não, tá aqui, ó. Era eu que tinha tirado. Bom, então, tá testado aí, eu consegui montar o PC corretamente, né? Aparentemente sim. Então é isso aí, valeu todo mundo aí e eu vou me embora, vou dormir que já tá, já passou do horário já. Coloquei 1080, tela cheia, ficou lindão. Deixa eu ver aqui como é que fica. Então eu vou me embora. Ah, não é que fica bom mesmo? Caramba. Ó, o Mario zoando aí, aí. Ah. Pronto, resolvido. Banir. Caramba, nem a gente tá de boa aqui. O cara vem e zoa a favela o bagulho. Brincadeira, hein, Morris? Aí amanhã ele manda mensagem: desbana a missiva. Ah. Bom, então eu vou me embora. Valeu, Brasil. Fui-me. Cadê? O Litoral tá em live ainda? Ou alguém quer indicar um canal aí? Eu vou me embora. Ah, deixa eu tirar esse chat daqui. Deixa eu deixar ele arrumado pra amanhã. Vem pra cá, aqui. Olha lá, já mandou aqui no zap já, ó. Desbana missiva. É brincadeira, viu? Cadê? Você tá vinculado. Ah. Ai, caramba, mano. Isso é fogo, viu? Aí eu tenho que tirar o ban aqui. Pronto, removido. Bom, então eu vou me embora. Cadê? Eu vou fazer a raid aqui e eu vou me embora. Então valeu todo mundo aí e até a próxima. Live à noite. Eu tava testando aqui o PC, ó, carona, que eu tinha desmontado pra limpar. Aí tava testando. Aí eu vi que deu uns erros aqui, né? Ainda bem que foi hoje que eu vi os erros. Senão ia ficar pra amanhã de manhã abrir live e ia ficar falando sozinho. Então eu fui-me. Cadê? Deixa eu digitar aqui. Barra raid litoral RNTV. Deu certo, uns negócios aqui que ficou meio errado aqui, mas já arrumei. Eu acho que arrumei, né? Tá funcionando a voz. Cavalo, cavalo, cavalo. Filho da puta! Bom, os sons estão saindo, então tá de boa. Então já era, só alegria.
Live vai até... Que a live vai até amanhã de manhã nada. Eu vou me embora. O carro tá... Cadê? Ah, é buzinar pra outro, vai. Então fui, me tchau. Cadê? Vamos lá. No meu aniversário eu quero uma live de... Que? O aniversário é seu, eu que tenho que fazer live? Pelo amor de Deus, hein? Vamos lá pra Litoral TV, vai. Ele que vai ficar até uma hora e meia da manhã aí. Eu não sou louco de fazer isso, não. Eu vou é dormir. Fui. Por que que essa imagem no final tá travando? Tá travando pra mais alguém aí? Ou é só pra mim no PC? Alizinha, no meu PC tá travando. Eu, hein? Muito estranho. Vambora. Fui, tchau. Até amanhã.